Gente, bora ver o cavalo solto. Bora ver o cavalo solto. Eita, tá chovendo. Aí, olha, vai o cavalo que tá solto. Vamos. O pai tá lá. É, alumeia. Vai com a corda aí, velho? Eu lá. Olha o cavalo solto ali. Ilumeia, que eu gravo. Chega, vou botar zoom. Não, eu gravo. É que eu tô cego, eu tô cego. Dá um negócio, você faz um negócio. Quer? Faz um negócio. Vai gravar. Deixa eu ver. Aqui. Não, é pra eu gravar. Pera aí, é só pra dar um... Aqueles fios aí você passa. Vai, gravou. Gente, ali não dá pra ver muito. É, mas já Ele era. não tem estaquinho, né? Pai, mãe já foi? Não? Faz só esse pedacinho de corda. Eu vou pegar o cabecinho dele lá. Eu já vou, Paulo. Gente, não dá pra vocês verem, mas tem um cavalo. Mas tem um cavalo aqui. Esse vídeo eu vou colocar como resgate do cavalo. Eu não consigo ver. Aí que mais. Aqui. Aí tá melhor, Lelo? Não consigo mostrar nada pra vocês. Mas tá legal. E vou botar pra ouvir. Caminho. Que é isso? Gente, que é isso? Vou ficar aqui gravando essa fogueira. Tô fazendo fogueira, é? Queimando um basco, um bocado de basco que a casa. Mas você sabe que queimar isso pode acabar com o meio ambiente. Só uma vez, da Fernanda, lá do meio. Uhum. Tá. Tá queimando muito. Tá pegando muito fogo. Posso se aproximar? Só até aqui mesmo. Só até, Acabou. só até aqui. Legal. Eita, pegando muito fogo. Aqui não tá tábua embaixo. Tá. Deixa eu ver.
que vocês fazem? Olha como eu faço. Desse jeito assim o fogo de perto. Tá quente demais aqui. O fogo tá crescendo cada vez mais. Pera aí. Ah, não. O fogo vai se espalhar. Uma parte ali tá pegando fogo, tá encostando no chão. Não dá pra ver aqui na gravação. Mas eu consigo ver aqui na vida real. Só tá pegando fogo. Olha aqui, é fogo. É bonito, Walter. Uhum. Eu vou voltar pra casa. Vamos ver se uma pedra. Vamos ver se minha mão desce. Vou pedir. Pra minha mãe. Então, gente, foi isso. Deixem o like, se inscrevam. Deixem o like, se inscrevam no canal. Apertem o sininho de notificações. Tchau! E tchau!